Praça João Pinheiro, aqui nos preparando para a abertura da 66ª Corrida da Fogueira. Pessoal animadíssimo, preparado. Vou falar aqui com o Jacaré admirador, o corredor veterano. Jacaré, animado para essa corrida? Animadíssimo. Em quanto tempo você espera fazer o percurso? 35, 40. Você está muito bem na sua categoria, na sua idade. Muito bem, graças a Deus. Muito bem colocado. Ano passado tive com você aqui também. Você correu e muito bem. Promete fazer espetáculo dessa vez de novo? Show de bola. Mirador representado aqui na Corrida da Fogueira, 66ª Corrida da Fogueira. E vamos informar, olha só, vamos mostrar aqui o visual.